Vídeo na hora do almoço é jogo rápido e vem comigo que o novo radar promete pegar geral, bora! Fala pessoal, sejam muito bem-vindos a mais um vídeo desse canal, meu nome é Marlon e gente, é o seguinte, tá bom? Tá circulando um novo radar aí que vai, ó, que promete pegar todo mundo de calça justa, ok? Então esse vídeo é pra alertar todo mundo, nossos irmãos motoboys que andam na doideira, né? Que sabe que tempo é dinheiro, ainda mais quando se trata de delivery. Então, meu amigo, manda esse vídeo, compartilha esse vídeo pro máximo de pessoas que você conseguir, fechou? Já aproveita e se inscreva aqui também, porque vídeos aqui no canal serão dois, tá bom? Na hora do almoço com notícia pra você e à noite o vídeo principal, beleza? E vamos dar seguimento no vídeo. E lembrando, né, que se tratando de moto, o corretor Santana aqui embaixo, o link do WhatsApp dele tá aqui na descrição. O corretor Santana tá mais de 30 anos no mercado, constatando aí muitos clientes e ajudando várias pessoas, beleza? 30 anos de mercado, corretor Santana, o link do WhatsApp dele tá aqui na descrição e o Garagem Notícia assina embaixo. Mais uma coisa, você que também que tá com aquela dívida na sua moto, né, muda licenciamento ou até o IPVA, que você não tem dinheiro para pagar à vista, sem problema, aqui na Zapay, ó, link na descrição e no primeiro comentário fixado, tá bom? Entra através do link que você consegue pagar tudo de forma facilitada e parcelada no seu cartão de crédito. E ainda por cima, se você usar o cupom Garagem12, você ainda tem 12% de desconto, fechou? Bora então. Bom, já estamos aqui no site, né, Jornal Contábil, onde que já tem a chamada aqui pra matéria, tá? Novo super radar agora fiscaliza até 8 infrações diferentes de trânsito, fique alerta, ok? Então, olha isso daqui, os radares de trânsito sempre foram movidos motivo de cautela para motoristas e principalmente quando se trata do temido excesso de velocidade, isso é óbvio, né? Porém, agora a galera foi além, vocês sabem que aqui no Brasil quando se trata de multar ou então cobrar alguma coisa, imposto, ou seja, multa, o Brasil é muito eficiente, né? Convenhamos. E aqui, ó, vocês já conseguem perceber, tá? Infrações que o super radar pode identificar. Esse é o super radar. Então, olha isso. É importante estar atento às mudanças de leis no trânsito, especialmente quando se trata de infrações que os radares agora têm a capacidade de detectar. Conhecer essas infrações é fundamental para evitar penalidades e manter um trânsito mais seguro para todos, tá bom? Então aqui abaixo já tá as 8 infrações do super radar que ele vai detectar na sua moto e presta bem atenção. Antes a gente tinha uma porcentagem ali, né, de que você poderia exceder em cima do radar que você não era multado. Agora acabou, meu amigo. E olha só isso aqui. Transitar em velocidade até 20% acima da máxima permitida. Essa infração é de natureza média, resultando em 4 pontos de CNH e multa de R$130. Ou seja, não tem mais, tá, essa tolerância que tinha antes. Agora, se você for até 20% da velocidade permitida, uma multa de R$130 e 4 pontos, ok? Transitar entre 20% a 50%, ou seja, ainda tem graus ainda o radar, entendeu? Se você for até 20%, é R$130. Se você for de 20% a 50%, tá bom? Nesse caso, vai de R$195 e 5 pontos na CNH, tá bom? E, lógico, tem alguns casos esporádicos que você não tem conhecimento, né? Algumas pessoas não têm conhecimento que no lugar tem radar. Olha essa buchada, tá? Transitar em velocidade superior à máxima permitida em mais de 50%. Olha isso. Essa é uma infração gravíssima, com multa multiplicada por 3, totalizando R$880. Além disso, está sujeito à suspensão do direito a dirigir, independentemente dos pontos na pontuação, né, da sua carteira. Ou seja, se você passar no radar, vamos supor que você não tem conhecimento, você está passando na hora, tá? E do nada tem um radar ali, pum, você não viu placa, não viu nada, você foi desatento. Se você passar acima de 50% da velocidade permitida, vamos só dar um exemplo, ok? Um exemplo aqui, é permitido 60 km por hora, tá? 50 km por hora, e você não se atentou à placa e passou a 100, meu amigo, você vai ter sua CNH suspensa, ok? Então, por isso que eu falo pra você, compartilha vídeo, tá? É muito informativo esse vídeo aqui, ó, tem que ser compartilhado, ok? Outra coisa também, né? Muita gente parava sobre a faixa de pedestre. Se o radar, se lá tiver um radar e ele vê que você parou,
em cima de uma faixa de pedestre, ele vai te multar também, tá? R$130 e 4 pontos na carteira, ok? Transitar em local e horário não permitido pela regulamentação. Essa infração também é de naturalizamento e resulta em multa e pontos na carteira. Isso aqui, né? Isso aqui nós já tá ligado. Agora, olha isso daqui. O radar vai conseguir captar se você avançar o sinal vermelho, meu amigo. Vamos supor que o radar tá aqui e o semáforo tá lá na frente, só um exemplo. Se você furar o sinal vermelho, o radar vai identificar a sua placa, você pode estar a uma distância. Eu vi uma matéria dos caras, de muitos, reclamando desse radar, porque tá num nível colossal. E tem a última, né, que é deixar de conservar o veículo na faixa a ele destinada pela sinalização, ok? Então, essas aqui foram as 8 infrações do super radar que vai entrar, que já está, né, em vigor e vai pegar doído. Esse super radar tá dizendo que vai pegar forte a galera. E como eu disse a vocês, esse vídeo foi um vídeo mais rápido, mais direto ao ponto pra você, mais informativo. Então, aqui nesse canal serão 2 vídeos por dia, tá bom? Na hora do almoço, com informações sobre atualizações do Detran, leis, enfim, pra você, tá bom? Economia que afete o motociclismo de alguma maneira. E à noite, o vídeo principal, beleza? Então é isso, pessoal. Se gostou, deixa o like, se inscreva no canal e compartilha pra geral. Beijo no coração e tchau!